tricolor, a maior torcida tricolor do Brasil. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui deste canal. Se liguem só, acervo tricolor presente em mais um jogo aqui no Morumbi. Jogo super decisivo, São Paulo e Atlético Paranaense. São Paulo nessa luta para se afastar desse maldito Z4. E hoje eu posso considerar que é um jogo de... É um jogo que define se o São Paulo... Não, pode definir se o São Paulo hoje fica sossegado no brasileiro e praticamente se despede da chance de ser rebaixado, ou se a gente vai amargurar aí as rodadas finais flertando a maldita zona fantasma. Promessa que nós temos pelo menos 40 mil pessoas, só que isso nós só iremos descobrir lá dentro. Então desde já, deixa o seu like, comenta o vídeo, inscreva-se se não é inscrito e ajuda nós a crescer aqui na plataforma, fortalecendo, compartilhando o trampo do acervo tricolor. Então, bora pro vlog. Rapaziada, já estamos aqui escurecendo, diferente do primeiro take. Encontrei o Roy. Olá, rapaziada. E apareceu no vídeo contra o Santos. Olha lá, foi um momento ótimo lá, né? Infelizmente não consegui ouvir de primeira, mas agora tá tudo tranquilo. Subindo na tabela, acabando com esse clima ruim aí, tá ótimo. Eu não quero te iludir, mas toda pergunta. Se ganhar hoje, vai para Libertadores ou não? Com esses jogos seguintes aí, a gente tem esperança, né? O time da fé. Mas vai sim, aí é tradição, a gente consegue. Deus quiser, vai entender, né? Perde pro Flamengo e ganha do Palmeiras. O futebol é algo inexplicável, né? Foda. Tamo junto, Roy. Valeu, obrigado, viu? Mas, rapaziada. Tamo lá, responsa, hein, mano? Tamo lá aí, eu vou mais cuidado. As tuas glórias vem do passado.
campeão eternamente. De São Paulo fez o nome que ostenta antigamente. De São Paulo fez o nome que ostenta antigamente. É louco, rapaziada, bateu. A festa hoje promete. Só falta o São Paulo vencer pra ficar perfeito. Bom demais, velho. Quarta-feira, no estilo Libertadores. Olha aí, ó. No Morumbi, o bicho pega. Depois dessa festa maravilhosa, cada jogo aqui no Morumbi uma recepção melhor, diferente, de muito apoio. Cá está para vocês a imagem maravilhosa do campo do Morumbi. Hoje pode ter certeza, fácil, mais de 40 mil, 45. Bom demais. Aqui já temos a nossa camisa, bandeirão. Quando tiver aqui, ó, lotado de gente, a gente vai subir isso daqui, a faixa colocada. Mais um aqui para subir. Os instrumentos, tá tudo no jeito pra gente fazer uma puta festa contra o Atlético Paranaense, ó. Bom demais, ó. Tá ficando brabo aqui. Olha isso. Coitado do cara. O cara tava gravando ali, ó. E tomou a maior chuva. E pior que ele jogou pra câmera, mano. Aí, chat. F câmera da Globo. Imagina quanto custa uma dessa. É um Pablo, velho. O maluco ali tá ferrado. Vai tirar do salário, hein, mano.
Thank you.
Vitor Bueno. Inscrição e é nóis. Tamo junto. Forte abraço. Abraço. É nóis.